O presidente Lula se encontrou com ministros nessa segunda, dia 17, no Palácio do Planalto, para discutir as finanças do governo e articulações políticas. O corte de gastos, defendidos pelo ministro da Fazenda, Fernando Haddad, e a ministra do Planejamento e Orçamento do Brasil, Simone Tebet, deve ser um dos temas abordados nas reuniões, e é um assunto em que Lula teria uma visão divergente dos ministros. Outros temas que também ganharam destaque na política também devem ser debatidos uma PL do aborto. Segundo a agenda oficial do presidente, o Petista teve duas reuniões pela manhã com integrantes. E do governo. Além de Tebet e Haddad, também participam de alguns dos encontros o ministro da Casa Civil, Rui Costa, o ministro da Secretaria de Relações Institucionais, Alexandre Padilha, o líder do governo do Congresso, o senador Randolph Rodrigues, entre outros.